E aí galera, beleza? Aqui é o Gringo falando e sejam bem-vindos a mais um vídeo da série Game On, onde eu coleto as informações mais relevantes da semana no mundo dos jogos e trago para vocês todo domingo. Então, vamos começar aqui o nosso show falando aqui sobre a queda de preço temporária que a PlayStation está trazendo aí para o PlayStation 4. PlayStation 4 está custando 299 dólares. Isso devido ao Black Friday, tá, gente? É bem temporário mesmo. Só vai durar esse fim de semana. Depois disso vai voltar ao preço normal, 350. Mas é massa, tá massa. A Konami anunciou que estará trazendo o jogo PES 2016 para o PlayStation 3 e PlayStation 4, agora 8 de dezembro. E o jogo será gratuito, então o jogo aparentemente não vai ser um jogo grande nem completo. Vai incluir apenas 7 times, entre eles Brasil e França. E terá também modo exibição. E também terá aí um modo aí de tutorial aí, né? Eu não sei o que a Konami está pensando em fazer com o jogo, né? Porque é um dos maiores jogos da empresa. Tanto que até hoje eles trazem esse jogo aí pro PlayStation 2 e PlayStation 3, consoles que já, né, faleceram, digamos assim. A seguir, vocês estão vendo imagens aí do jogo Dead or Alive 3. Esse jogo foi lançado no Japão e está fazendo o maior sucesso, só que infelizmente a gente não verá esse jogo no Ocidente, ou seja, ele não virá para cá, devido a que a empresa tem medo, isso mesmo, tem medo do jogo ser criticado e ser banido aí, devido os movimentos aí feministas aí, né? Mulheres aí que não tem porcaria nenhuma para fazer, vem falar merda do jogo e o jogo pode acabar sendo excluído do país. Foi o caso aí do GTA na Austrália, né? As mulheres se sentiram ofendidas aí, porque no jogo você pode bater nas prostitutas e tal. E as mulheres se sentindo ofendidas, fizeram aí, uma campanha e o jogo foi banido do país. O que é um grande absurdo, é uma grande besteira. Por quê? Simplesmente porque é um jogo, não é nada real, não existe. Mas enfim, fica aí a ideia, né? E agora temos aí imagens de uma estátua do Kratos. A Sony está lançando aí essa estátua para colecionadores. Serão feitas apenas 500 estátuas dessas aí no mundo inteiro. Só isso, 500, tá? Então, óbvio, né, que o preço dessa estátua aí vai ser uma facada no peito. E na verdade a gente já sabe o preço. O preço vai ser 499,99, 500 dólares praticamente, né? E, cara, se eu tivesse o dinheiro, se eu tivesse dinheiro sobrando, assim, se eu tivesse cagando e andando e rindo, eu compraria isso aí. A estátua tá muito, muito bonita, muito bem feita mesmo. Olha o nível de detalhes aí, cara. Mas é isso aí, cara. Então, galera, tô no PlayStation 4 aqui e vou mostrar para vocês como é que se acha os avatares de graça que foram lançados aí recentemente, essa semana. Após você ter entrado no PlayStation Store, você vai lá embaixo até achar extras. Achou extra, vai pro lado até achar avatar. E você vai ali onde está escrito Add Filter. Ali. E só colocar a opção Free. Aí vai mostrar todos os avatares de graças que saíram recentemente. Como vocês podem ver, eles adicionaram aí uma porrada de avatar do Batman. Eles também adicionaram aí avatares do Little Big Planet, do Tearaway
e, se eu não me engano, do Warframe, isso, Warframe. Que é um jogo, o jogo tá de graça também, tá, gente? O Warframe tá de graça pro PlayStation 4. Eu já falei sobre isso aqui antes e volto a falar porque a Sony mencionou isso essa semana. A Sony está pedindo aí para os desenvolvedores de jogos que estarão fazendo jogos aí para o PlayStation VR que façam jogos onde a pessoa que estiver usando o headset VR, né, possa jogar e usá-lo sentado, né? Eles não querem que o jogo seja precise que a pessoa esteja em pé para jogar. Porque, por motivo de seguranças, né? E outra coisa que eles mencionaram é que eles exigem, isso mesmo, eles exigem que todos os jogos rodem no mínimo mesmo, 60 frames por segundo a 1080p, né? Ou seja, Full HD. O motivo pelo qual eles querem que os jogos rodem a 60 frames por segundo é porque a imagem fica bem mais suave, bem mais bonita de rodar, né? Não vai ter aquela imagem meio distorcida e tal. Então, isso aí evita com que as pessoas se sintam aí tontas ou mal, ou se sentindo mal, né? Devido aí que a imagem é bem quebrada e tal. Então, por isso que eles requerem que as empresas façam jogos a 60 frames por segundo. Lembrando aí que o aparelho tem capacidade de rodar 120. Pelo menos é o que a gente sabe até agora. Teve um carinha aí que anunciou, né, uma versão aí do Remote Play que funciona no PC e ele estaria cobrando uma grana aí para o pessoal ter acesso a isso. Só que a Sony foi e lançou aí, falaram que eles estarão trabalhando nisso também e vai ser gratuito e vai ser oficial. Então nem adianta comprar essa versão aí desse outro carinha aí porque não é oficial. E o próprio pai da PlayStation falou aí no Twitter, né? Ele falou que sim, a Sony está trabalhando em um compatibilidade aí, né? Remote Play através do PC e do Mac. O que, cara, opções, né? Eu sou sempre a favor. Quanto mais opções, melhor. Então, valeu aí, Sony. Agora vocês estão vendo imagens aqui do Naruto. Essa aqui é uma das melhores brigas do Naruto quando eles eram moleques, né? Eu estou mostrando isso aqui para servir de suporte ao tópico que eu quero falar agora, né? Aparentemente, o PlayStation 4 agora é o sétimo CPU Core do PlayStation 4 foi aberto aí, está disponível agora para os desenvolvedores. Isso aqui são informações não oficiais, tá? A Sony não confirmou isso aqui, mas são informações que vieram aí de uma fonte bem estável, bem de confiança, né? Que é o pessoal aí da NeoGAF. E o que que isso significa, em outras palavras, é que, como vocês podem ver aí no vídeo, o cara quando abre aí o quinto, sexto portão aí, ele fica mais rápido e mais forte. Bom, isso daí se translada da mesma maneira pro console. Agora que temos aí o sétimo CPU Core aberto, quer dizer que os jogos de PlayStation 4 virão, terão melhores gráficos, né? E com certeza vão rodar mais suaves aí. A visualização do jogo vai ficar mais suave, não vai ter tanto aquela queda de frame, o que geralmente não tem, né? Se o desenvolvedor souber o que está fazendo e colocar um bom tempo trabalhando nisso, não vai ter aquela queda de frame. Mas se tiver, né? O que é normal em
algumas fases aí do jogo, agora vai diminuir aí, minimizar. Não quer dizer que não vai ter queda de frame, mas vai minimizar aí essa questão aí da queda de frame e aumentar os gráficos e tudo mais. E para encerrar as informações de hoje, Dragon Quest Builders, né? Eu mostrei isso aqui semana passada, que vai lançar um bundle aí do PlayStation Vita com Dragon Quest Builders. Vou fazer a mesma coisa com o PlayStation 4. E tá bonitinho e tal, mas, cara, esses bundles aí do PlayStation 4, esse nível de customização aí, cara, bora falar sério aqui, né? Tá uma merda, cara. A Sony tem que fazer alguma coisa. Porque a única coisa que eles fazem é trocar essa parte de cima do PlayStation 4 e dizer que é um bundle, que tá totalmente customizado, né? Pelo menos essa aí é a minha opinião. Enfim, obrigado por assistir, galera, e falou!